Deixa de frescura porque tu não tá. Tu não é uma criança, não. Não é uma criança, não. Que quando. É mais um aqui, vai pegar pior. Se aparecer de novo, fala pros teus amigos. Fala pros teus amigos. Não fica olhando pra mim aí, não. Parece mais aqui não, mano. Tua cara já tá marcada já. Volta. É, porque não falta tua foto aí, velho. Legal, cara. Legal, né? Ele tava com o negócio no vidrinho lá. Se fudeu tu, né? Ah, tá aqui, tá bem. Bora, levanta a perna. Joga esse safado na Tá bom, pessoal, tá bom. E aí, o que aconteceu com ele, escuta?